Conhecido no campo da energia limpa, sustentável e acessível. Temos defendido a utilização de uma ampla gama de soluções para a transição energética para a economia de baixo carbono. Neste aspecto, o hidrogênio se apresenta como uma solução promissora, onde o Brasil poderá ter um papel de protagonismo, aproveitando a abundância de seus recursos para criar um mercado produtor, consumidor e exportador desse energético. É um projeto hoje que materializa, sem sombra de dúvida, essa tríade de qualquer bem-sucedido projeto de infraestrutura: geração de emprego, contribuição setorial e contribuição para a economia.